Peraí, aqui quem tá apresentando é o Fabrício, o Galã, o Parteneu, o Ricardão também, gente, você sabe, né? Assim, história de amor pra vocês aí, né? Porque... Foi assim que aconteceu nossa história de amor. Era domingo de sol e calor. Eu fui para o clube beber e cantar. Bem ali, deitada na grama, tomando um sol. Biquíni enrolado, igual caracol. Eu vi uma linda mulher bronzear. Fiquei louco, que coisa gostosa e tão feminina. Perdi a cabeça, pulei na piscina. Então me lembrei, não sabia nadar. Ei, ei,